Olá, meu nome é Flávio Castro, sou corretor de imóveis em Fortaleza, Ceará. Posso lhe ajudar a comprar ou vender o seu imóvel, acessando ao meu site flaviocastroimoveis.com.br. Você vai encontrar boas fotos, vídeos, plantas, imagens em 3D e uma descrição completa dos imóveis que estão à venda no estado do Ceará. Sempre que puder, assista ao vídeo do tour virtual na ficha de cada imóvel em nosso site, ou na TV Flávio Castro Imóveis em nosso canal do YouTube. Visite o nosso escritório em Fortaleza, lá poderemos lhe atender melhor. Com o auxílio do Google Earth, veremos a localização dos imóveis e escolheremos os que são realmente interessantes para uma visita, além de conversar sobre todo o processo do seu projeto Casa Nova. Falaremos sobre financiamento, documentação, iremos tirar dúvidas e falar sobre pontos importantes para a melhor escolha. Entre em contato agora. Baixe o nosso aplicativo para dispositivos Apple e Android. Estamos esperando por você.